O jovem que aparece nas imagens chama-se José Domingos Limão, mais conhecido por Grande Susto. É seguido por muitos, crianças e até adultos, tudo porque ele faz algumas demonstrações no seu bairro, 27 de março, na zona alta da cidade do Lobito. Ele come quase tudo que encontra no seu caminho, desde lagarto até bloco de cimento, e contou como tudo começou. Essa minha história começou em 2012. O primeiro objeto estranho que eu comecei a comer, não é mastigar, a comer, foi lacrau. Me trouxe umas consequências muito graves, que fui parar para o hospital, sentado de benguela, como estão a ver o sinal. Então fiquei lá durante 2 meses e 2 semanas. Então fiquei quase um mês parado, sem fazer esse tipo de coisas. Então quando superei de novo, então comecei com essas minhas com o monstro, porque é um monstro barato. Lagartixa, lacrau, mas se eu quiser não vou mostrar mais porque me tem umas consequências. Caco, jindungo, mosca, tem um bicho chamado palanca, andam por aqui nesse tipo de sombra, também vai. Lagartixa viva, como. E buloco, você pode meter buloco aqui, eu te como. Essa água aqui parada, que anda por ali, mesmo essa água aqui, eu também te bebo. Olho queimado esse do carro, eu te bebo. Lixívia, também vai. No meio da entrevista, fomos interrompidos por ele. O jovem tinha vontade de comer um bloco de cimento, cacos de garrafa e beber água suja, ou seja, água parada. Eu quero que vão me buscar um bloco. Metam aqui. Depois da demonstração, perguntamos se estava tudo bem. E ele respondeu da seguinte maneira. Estou sentindo tão bem, não mostrei nada aqui. Eu já comecei em 2012, até agora nunca me trouxe nenhuma consequências. No fundo desta demonstração, o jovem José, ou melhor, Grande Susto, carrega consigo uma responsabilidade. Ele diz que com estas demonstrações faz de tudo para arrecadar dinheiro e ajudar a família. E o seu pai sofreu um AVC há 3 anos. A sua mãe é desempregada e sem saída, ele recorre a estas práticas. Não ganho muito, bocadinho, chega. Para levar algo para a minha família, comprar uma roupita assim, chega. Não sobrevivo por isso, para além disso... Eu também sou biscateiro. A senhora Maria Adelina, mãe de José Limão, disse que sobrevivem da ajuda dos vizinhos. Estou na mão já os da igreja, quem te dá lá um bocadinho, você dá de comer o teu marido. Assim nós estamos mesmo aqui os dois aqui em casa, não temos nada mesmo para quê. O coisa mesmo é que o apoio mesmo é só das pessoas, aquelas que têm pena, as vizinhas, é que vêm aqui apoiar um bocadinho. Nós, o apoio que eu quero mais muito... É dele mesmo ter um de tirar daqui para começar a fazer massagem, porque agora o que ficou lá é massagem. Jovem no município do Lobito faz demonstrações anormais para ajudar a família e vive em situação precária. E se alguém quiser ajudar os mesmos, poderá ligar nestes números 931-58-5504 ou 994-23-80-82.